Mas vocês conseguiram não salvar, porque não sobrou muito da cidade, mas vocês conseguiram se livrar da névoa da morte. Três águias resgataram vocês. Vocês viajaram por umas suas boas, o quê? Em torno de 10 horas aí, nas costas das águias. E nesse processo deram uma dormidinha, uparam de level. Quem não upou ainda pro level 10, por favor, faça isso. Logo, seus lerdos. E eu não sei, eu não olhei se todo mundo não upou não, só tô avisando. Que eu não sei se alguém não upou. É... Assim, até eu upei e todo mundo upou. Exato. Essa... E vocês, eventualmente, ainda nas águias, chegaram nessa visão Lord... maravilhosa. A Lorde Montgomery, que ele é petista. Muito bonita. Eu gostei que os pets agora são bonitinhos. Tá tudo balanceadinho, né? Pet com um jogador. Vocês foram resgatados. A buceta é um pet! Agora eu coloquei a buceta com pet. Vocês foram resgatados pelas águias. Uma das águias se transformou no Yobama. Eu não sei que cavalo é esse aqui, rapaz. Que é uma fusão entre... Vou explicar já. É que é uma fusão entre o Obama e o Mesh Makoyoda. Agora ele é o Yobama. E qualquer outras dúvidas está escrito na ficha dele. Qualquer outras perguntas vocês podem perguntar pra eles, porque oficialmente agora vocês estão no mapa. A última coisa que o Yobama conversou com vocês foi que vocês falaram pra ele que o Montgomery morreu. Ele ficou muito triste. É, ele explicou pra vocês também que... Deixa eu mudar de música aqui. Ele explicou pra vocês que passaram-se 3 anos, sendo que pra vocês passaram-se poucos dias, porque na verdade quando vocês entraram na Pocket Dimension, no demiplano muito doido lá que vocês estavam antes, vocês passaram 3 horas nesse dia do demiplano e passaram-se 3 anos na vida real. Então o Enki fez a conexão de que a cada hora que vocês passavam naquele demiplano, 1 ano se passava no plano material. Então vocês perderam aí 3 anos de treta no plano material enquanto vocês estavam naquele demiplano. E o Yobama, rapidamente, né, porque a sessão logo acabou logo depois, então ele resumidamente explicou pra vocês que o Barão, ele Findoril, não só cresceu muito em poder e juntou um exército de criaturas undeads, como ele invadiu Cristália, a capital do reino, tomou conta dela, matou o rei e se autoproclamou o novo rei de Cristália. E agora ele domina basicamente o país inteiro. O país inteiro de Kriskarden. E Deus é que sabe o que ele planeja, né, na cidade de Cristália. Os espiões do Yobama, além de outras coisas que ele não falou ainda, porque a sessão terminou cedo, mas terminou antes do que ele tá falando, mas ele viu que boa parte da população está escravizada e ele vê uma grande movimentação em massa, assim, de entrar e sair por dia, todo dia, no palácio dele. Então existe alguma coisa que ele tá fazendo naquele palácio, mas ninguém sabe exatamente o que é. Porque pra invadir lá é pica. Explica o que você fez. Ué. Galerinha, acabei de criar aqui uma amiguinha pra nós. Aí eu faço carinha. Vocês veem a Asa conjurar. Ela faz um círculo, com a magia dela. Ela faz um círculo no chão. Que brilha, começa a pegar fogo, um fogo arroxeado, e de dentro do círculo surge um cavalo pegando fogo. Cavalo! Pegando fogo roxo nas patas, na crista, no rabo e na cabeça. E a Asa sobe em cima dele e. Eu vou subir na garupa. Porque fala isso. Mas antes de eu subir, eu quero, tipo, pegar e colocar, tipo, a minha cara assim, junto no nariz dela assim. Eu falo, tipo assim. Você ainda não tem nome. Mas algum dia você vai ter. Balazar, eu vou dizer que você andou pra frente também. Uhum. E nesse exato momento que vocês chegaram nessa exata posição, vai acontecer uma parada. A parada que vai acontecer é o seguinte. Uma rapaziada muito esquisita. Uma rapaziada muito esquisita. Encapuzada. Vocês veem que elas surgem. Essas pessoas surgem da invisibilidade. Estavam invisíveis. De repente surgem. Eu vou botar esse aqui. Desculpa, assim eu vou te mover, peraí. Pronto.
Mas aí vocês veem, tipo, surgir da invisibilidade. Vocês já sabem como a invisibilidade funciona, porque a Flower já fez isso várias vezes. Então vocês veem que é uma magia muito parecida, idêntica da Flower. Vocês veem que essas pessoas estavam invisíveis e elas surgem do lado de cada uma dessas pessoas que eu falei antes, com faquinha na garganta. Então Tyron tá com a faca na garganta, Balazar tá com uma, Enkidu, Flower, Aura e Ramiá tá tudo com a faca na garganta. E vocês veem surgir mais uma pessoa. Dessa vez não está próxima de ninguém. Na verdade, a gente tá um pouquinho próxima de uma pessoa chamada Karantir, não é mesmo, Karantir? E vocês veem surgir essa pessoa. Ela se aproxima até aqui. E ela fala... Então, você vai trazer simplesmente qualquer um agora pra cá, Yobama? É isso mesmo? Como se a gente não já tivesse fudido o suficiente? É, voltei. E aí ele olha pro seu lado, Karantir. Ele fala, eu achei que você tava morto. Há quanto tempo? Eu também. Aí ele vira de volta pro Yobama. Quem são esses? E aí o Yobama... Alguém vai interromper? Vamos deixar o Yobama falar. Posso rodar a intimidação nos caras? Três. Não, chegaram com uma faquinha no pescoço. Podia ser um bom número. Sim, 14 não é suficiente pra intimidar ele. Se ele continua com a faquinha no teu pescoço. Você faz uma... Não, a pessoa que tá com o Balazar tem que é muito alta, né? Na Flower também. Não, é só esticar o braço, pô. Tipo, tá na ponta do pé. Eu tô tipo quietinho, mas a Nidog tá tipo rosnando, tá ligado? A Nidog tá no ombro rosnando pro cara sem avançar, tá ligado? Eu só digo bom dia pro meu. E Obama vira pra essa pessoa que está aqui do lado. E ele fala. Mas é pra você. Na verdade, já vou liberar aqui porque ele vai falar o nome. Pronto. Ele fala: Eredin, não tem necessidade de atacar. Essas são as pessoas que eu tava falando esse tempo todo. Eles sobreviveram em Ahardul. E aí o Eredin vira pra ele, tipo... Como se estivesse desacreditando, tá ligado? Tipo, fechando os olhos assim, tipo... Que? Ele vira pro Karantir. Isso é verdade? Karantir? Era ela lá que você tava esse tempo todo? É. É, fio, nós é pica! Aí ele baixa... Ele faz um sinalzinho pros restos dos assassinos. Eles baixam as adagas, voltam, se reúnem, vão se fazer uma formaçãozinha aqui. A Nitox indo junto. A filha tá bicando ele e depois vai embora. A cavala vai virar, vai bater o pezinho no chão. Eles se reúnem assim, aí o Eredin vira pro Karantir e fala, a gente precisa conversar depois, mas eu vou cuidar do resto do pessoal aqui, pode andar com seus amigos, depois a gente conversa. E aí eles vão andando pro cantinho deles aqui. Deus, é a gangue dos que andam junto. É, não, ele tá acomodando a galera. Não precisa. A gangue do Tony Jack. É, vão andando em estranhos dentro, tá ligado? É porque, pô, no povo, vamos mover de um pro um, né, gente? Pelo amor de Deus. E aí o Obama fala, não se preocupem com ele... Eu sei que vocês estão cheios de perguntas agora, sim, a gente tá trabalhando com assassinos, mas a gente tem que... ter quem a gente puder, porque muita coisa. Toda ajuda é bem-vinda. Mais do que importante, mais do que nunca. Mas vamos. Quem está trabalhando com um também? Coincidência, não é mesmo? Justamente os dois se conhecem, né? E aí ele vai continuar. Vamos entrar na. Vamos pra dentro. Aí no gramado. A dona das cavalos, mano. Não anda na grama, gente. Legal que a Asa faz que a pessoa tá na grama. O Yobama tava na grama, velho. O Yobama tava na grama. Mas ele é um druida. Ele é um Yoda. É. Ele pode. Ele é parte druida, é verdade. Eu tô botando fogo no. Eu tenho pés leves. Eu tô botando fogo na grama. Você tá botando fogo aí, tu. Meu Deus, pegou aí no lugar, já estragou. Mas é um fogo roxo, pelo menos, gente, é bonito. Aí, que legal. Vocês veem que o saguão principal tá vazio, principalmente, mas no fundo tem essa mesa bem imponente, bem no fundo, aqui na direita, com três, quatro pessoas conversando, tipo, conversando, tipo, entre si. Severus Snape. Tem o Severus Snape ali. Ah, é. A gente conhece o senhor já. É, o velho da academia lá, que a gente protegeu o bagulho que eu acho que o cara te roubou. E eu vou vir pra vocês. Então, pessoal, vamos nos sentar em algum lugar aqui. Já que vamos montar uma resistência, acho que é bom estarmos todos na mesma página, certo? Então, tudo bem, eu posso apresentar vocês. Mulher linda! Quê? Tenho medo de achar uma certa pessoa aqui.
Eu já reconheci alguém ali. No momento que vocês chegam mais ou menos nesse ponto, vocês veem, vocês estão andando por aí, né? Andando na direção deles, mas vocês veem. Vocês veem não, vocês ouvem surgir mais ou menos esse ponto aqui onde eu pinguei. Na verdade, eu não pinguei porque não apareceu pra vocês. Andar aqui desse ponto onde eu pinguei. Vocês veem a criança. Não criança não, adolescente. Odeio crianças. Correndo, desceu as escadas, veio correndo. Apareceu aqui agora ela. Me dá na lore? E ela vê, tipo, essa galera chegando. Eu vou mover um pouquinho esse pessoal um pouquinho mais pra frente, porque ele deve estar acompanhando vocês. Vou botar eles aqui. Ai, caralho, peraí, calma. Botei em cima. Ai, meu Deus, pronto. E aí, ela vê que acabou de passar um pessoal muito estranho entrar na universidade. E ela chega assim e imediatamente vê o Enki. E ela, tipo, abre os olhos, tipo, os olhos esbugalhadíssimos. E ela dá um piquezão e dá um abração em você, Enki. Gritando. Pai! Papai! Eu corro na minha. Eita, porra! Os dois se atropelam! Bota aí, Dona Devon aí. Volta. Te dá um abração, Enki. Eu abraço de volta com toda a força. Minha flor do deserto, Ilian. Eu jurava que você estava morto. Ninguém, todo mundo achava que vocês estavam mortos, na verdade. O Yobama era o único que acreditava. Mas olha só, depois... aí ela, tipo, conjurou uma chamazinha na mão dela. Eu sei mágica agora. Eu tô, tipo, segurando ela o tempo todo, tá ligado? Eu solto aos poucos. Você sumiu. Deus sabe quantas semanas eu saí pra te procurar. Foram tantas coisas que aconteceram, Liana. Eu sinto muito por tudo. Eu tentei. Eu me esforcei para. Acontece. Eu sinto muito. Tudo bem? Não tem problema, pai. O importante é que a gente tá no mesmo lugar agora. E a sua mãe? Ela continua em Seteste. Na verdade, ela voltou pra Seteste, então. Parte disso foi o motivo pelo qual eu decidi ficar por aqui. Eu meio que, sei lá, queria me descobrir e eu saí me aventurando por aí. Bom, eu não sei porque eu fiz isso, na verdade. Eu tava, sei lá, não sei o que passava pela minha cabeça, mas eventualmente eu quis reencontrar você, mas você não tava mais na universidade, então eu decidi esperar você. Mas, eventualmente... Se eu soubesse o quanto me arrependo de ter ido embora sem ter te achado, teria tudo sido diferente. Eu sinto muito, Leonor, por não ter estado aqui antes. Depois que o Barão atacou o Yobama e os outros professores se teleportaram na cidade, que inclusive eu nunca vi nada parecido, foi muito foda, você deveria estar lá. Mas, estamos aqui agora. Certo, claro. Eu claramente confuso depois de tanto, 3 anos mais velho, tipo, e quase não reconheci, eu afasto um pouco a magia. Isso é incrível, você sempre foi apta pra essas coisas, eu não sei porque eu não te ensinei antes, né? É tanto medo, tantas coisas na cabeça. Mas aí você realmente cresceu, filho. Aí ela fica, tipo, não responde ainda, fica, tipo, vergonhinha e tal. Mas aí ela vira pro resto da galera e fala, tem que ter um cavalo... pegando fogo. Roxo. Isso todo mundo sabe. Eu dou grau com a cavala. Ok. Ok, isso aqui vai ser um pouco estranho. Lilianor, essas são Flower, Asen, Kamiya, Tyron, Aula, Barazar. Estes são meus colegas. Não esquece da cavala e do Sasquatch. O Karantir lá no cantinho, velho. Também tenho. Tem o Karantir. Aquele cara atrás é o Karantir. Quem? O emo. Esse era o grupo do qual eu estava buscando por você. Na verdade, eu estava fazendo uma tarefa para o Mestre Obama. Ela dá um oi pra cidade, vocês todos. Amigos, esta é Eleanor, minha flor do deserto, minha filha. Oi, oi! Esse aqui é o... Eu sou o Tyron, esse aqui é o Sincer, o meu esquilo. E o Sincer roda em volta do meu corpo para chegar no meu ombro. Que fofo! Vou descer do meu cavalo. Aí, prazer, sou Asen. Esse aqui é o Sasquatch. Olá, meu nome é Lilianor, mas você pode me chamar de Lilian. Belo nome. Eu que escolhi. Nice. Bom gosto. Alguma interferência no LOL? Eu quero passar assim, quietinha por ela. Eu quero, tipo, chegar bem no ouvido do Enki. Ela tem alguma parte de cobra? É muito insensível de se perguntar, sabia?
Eu não consegui agitar. Eu posso puxar a Asian porque eu tô do lado. Eu puxo a Asian pro outro lado da mesa. Na mesa, mano, você tava tipo, literalmente tipo... Sim, eu... Em cima da mesa, só sambando em cima dos livros. Os livros! Os livros! Em pose de Homem-Aranha, tá ligado? Mas é sério. Deixa a Anitta Cris no ombro dela pra matar a saudade, né? Tá que nem cachorro, tá ligado? Quando volta... Fica lambendo, pulando. Ela tem que... Bem, eu não quis incomodar vocês com minhas tarefas pessoais, então eu deixei a minha busca um pouco em segredo esses anos, esse tempo todo. Não esperava que os anos iam passar, eu não vou lá piscar de olhos, então eu peço desculpas pelo segredo. Pelo menos a gente não teve nem que usar a pedra, né? Eu usei. Ah, tá. Só que assim, tipo, a uns 10 metros de distância da porta. Cortei. Tipo, quando a gente chegou aqui, eu liguei, tipo, oh não. Oh não. Ah, a propósito, Lilian. Bem, eu abro a mochila. Eu não sei se você ainda gosta dessas coisas jovens ou se saiu de moda 3 anos atrás, mas eu puxo o livro do Crepúsculo que o Monte Gomes me deu quando a gente conheceu ele. Me fudendo. Caralho, o cara fez a play do século, velho. Olha isso, o cara pegou o negócio na segunda sessão. Foi pensando nela. Tudo, eu tenho tudo. Seu olho e seu esôfago pra dar pra ela, que eu dou? Não. Um amigo meu disse que isso fazia... Bem, que era sucesso com jovens, eu achei que um presente de reencontro seria bom. Mas deve ser meio antiquado hoje em dia, mas é seu. Aí perdão, pelos. Aí ela pega o livro assim com as duas mãos, tipo, abre os olhos e aí que eu quero que você faça um check de insight. Ok. Deixa eu fazer com vantagem aqui, okay. A sua filha. Meu aí Deus, é péssimo pai. Todo mundo ausente, é difícil, tá? Pai ausente. Todo mundo vê a Lilian ficar, tipo, super feliz, assim. Ela abre os olhos, bugalha os olhos, sorri. Ela, tipo, quer dar um obrigado, mas nem sai direito a palavra, ela só te abraça, tá ligado? Tipo, abraço de volta, com toda a força possível. Tiro do chão, com muito de força, largo de volta. E ela guarda, assim, o livro na mochilinha que ela tem nas costas dela. Perdão pelos seus aniversários atrasados. Ela fala, não tem problema, eu só tava com saudade de você. Eu também pensei em você o tempo todo, minha filha. Você e sua mãe. Vivi meu coração, apesar de tudo. Ela é maior que você, a token dela é maior que você, mano. É, não é porque... Também! Tá meio... Eternanismo, desculpa. Não tem nada a ver com o tamanho, mas enfim. Isso é muito engraçado, ela ser mais alta que ele. É que eu não sou tão alto, eu tenho 1,66 se não me engano. Dá essa impressão porque a Tolkien no Mago, ela tem muito poderzinho assim ao redor, então ela fica menorzinho. Muita bichice. Mas é com certeza maior, mas não. Não, claro, sim. Ela é adolescente. Apesar de que não por muito, porque ela tá adolescente já, então tá quase a altura dele. Qual a tua altura, Henrique? Deve ser o quê? 1,66. Tá quase a tua altura, tipo, tá quase te passando. Provavelmente vai te passar. Vai passar, certeza, vai. Só anãozinho. Ivante pequeno. A gente tem que jogar basquete, Fih, também. Eu sou um centímetro mais alto que você. A gente tem que jogar basquete. A gente tem que jogar basquete. Destruir todo mundo. Nossa, os caras voam à noite, velho. Tipo, literalmente ela não vai pular, tá ligado? Ela só vai enterrar fazendo pontinha do pé. Ô, meu, bora desafiar o próximo chefe numa partida de basquete? Welcome to the jam now, it's your chance, do your dance, space jam, alright. É meio pico, mas, porque, gente... Tipo, depende, tem que ver as regras de basquete no mundo do D&D, porque você acha caixa leve dente, tá ligado? Então vê pra gente gastar na próxima sexta. Ah, não, porque assim, não, eu falo isso brincando, porque se a caixa leve dente, acabou. Ela só levita, e é isso aí. Não pode mais ir, né? Eu vou de cavalo. Contestemos. Coube as dead! Então, galera. Desse momento muito fofo da Lilian com o link do com a filha dela. A Lilian vira pra vocês com o livrinho guardado já. E ela. Na verdade, ela vira pro link e fala: depois você tem que me contar tudo. De como foi a viagem de vocês. Você sabe que eu sou meio pirada com aventuras e tal. Vamos ficar dias jogando a conversa fora, minha filha, eu prometo. Sinceramente, todos os estudantes daqui, pelo menos quem sobrou, ninguém passou tanto tempo aqui, ninguém acreditava que vocês iam voltar mais. Mas a minha aposta é que vocês iam, então obrigado, eu ganhei 500 apostas. Pô, sabia que você ia herdar esse lado da sua mãe, esse bicho muito feliz.
Mas... Vixe, aposta? Hã? Nada. Aquilo não é cobra, pô. Mas o Yobama vira agora pro resto de vocês e fala, então, vocês querem conhecer os professores? Sim, bora lá, né? Mudou a carga horária. Como a gente até já conhece, Yobama. Aqui é onde a gente tinha vindo antes, né, no caso. Sim. Vocês nem entraram. Vocês passaram por aqui? A gente não entrou. Os caras, ele literalmente só abriu a porta e falou com a gente, depois ele fechou na nossa cara. É. Esse é típico do professor XYZ, que eu não sei o nome. É, esse aqui da... e no... por aproximação de estudante. É totalmente esse a cara aqui. Dele. É totalmente esse a cara dele. Mas ele é mais rabugento. Só pra mim? Enfim, não. Então, o Yobama fala pra vocês. Então, vamos conhecer... vou apresentar pra vocês os professores e ele vai andando. Eu dou uma acenadinha pra filha, falo, aviso que eu vou voltar, tá ligado? Não, ela esqueci de escrever. Ela se senta e ela abre o livro e já começa a ler. Nerdola do caralho. De quem será que é filha, né? As quatro pessoas viram pra vocês e eles estão olhando estranho assim, nunca viram vocês na vida. E o Obama fala: professor? Esses são os que sobreviveram a Yahadu esse tempo todo. Aquele grupo que eu falei pra vocês, que eu mandei na missão impossível, que vocês... Ninguém acreditava em mim! Mas, como eu disse pra vocês, eles iam retornar em algum momento. E aí o primeiro que fala é o Halleck, que eu não coloquei o nome dele aqui, eu acho. Mas é o que tem a aba... A bordinha que vocês já conhecem, que tem a aba do Ink. Ele vira pra você, ele vira pro Obama e fala... É o professor Halleck. Ele fala, tipo, entre os dentes, assim, como se ele estivesse hesitando, mas ele fala, nunca duvidei de você, Obama. Mas aí ele vira pra vocês e fala, eu reconheço eles, tipo, muito bem. Sinceramente, ninguém que foi pra Yahadu voltou. Então, realmente estou impressionado. E aí, do lado do Halleck, vocês vêm se virar. Entre essa pessoa que tá do lado, que definitivamente não tem nem um pouco cara de mago, diferente das outras três pessoas que claramente são, se não magos, arquimagos, certo? Esse até cara que tá vestido com vestes que não são modernas, mas quase modernas, ele tem um rifle nas costas, do cabelo preto, e tem umas vestes muito estranhas. Vocês nunca viram esse tipo de roupa, vocês nunca viram ninguém com nada, com nenhum tipo de roupa parecida, então, poxa, apresente seu personagem. O Sully, ele se vira, ele vai, ele olha pra vocês, ele bate a mão assim, tipo, ele bate nos equipamentos, no pete assim, prazer. Prazer. Tudo bem? Você é nacionando. Você também faz parte da existência. Moderninho, né? Ah, obrigado! O Sully fica tipo meio pomposo assim. Foi eu mesmo que fiz. Você podia fazer umas roupas pra mim? Ah, se você quiser, eu cobro valores personalizados, mas... consultadoria da Renner, tá ligado? Tipo isso. Que lance é essa nas tuas costas, cara? Isso aqui? Aí, tipo... o Sully, ele puxa, é um... O que a gente entende é um... Parece ser um tipo de rifle, um... Algo, um mosquete. Essa aqui é... A minha menina. Aí ele... É projetada com calibre, aí começa a falar um monte de aspectos assim, aí só que aí ele começa a falar assim, ele olha pra vocês, fica meio tipo, Então, continuando. Nada mais curioso. Aí ele olha pra vocês, então, e olha pro Yobama, então são eles que... O Yobama, eles mesmos são ali. Eles vão ser de grande ajuda. É os pica. Eu ainda não tirei as informações necessárias deles porque eu tô apresentando o resto da escola, mas eu vou ter um... Se você quiser participar também, a gente vai conversar sobre o que eles aprenderam por lá. Ah, claro, claro. Eu quero estar por dentro de tudo que
foi facilitar o nosso plano de retomada de Crisália. Tira PowerPoint, vai ter um coffee break, assim. PowerPoint, legal. Aí ele espera que os outros se apresentem, assim. Ele dá um espaço pra que os outros se apresentem. Tá aqui no centro. Se apresenta como Jaina. Oh! E ela... Caralho! Ela faz o contorno aqui na sala, se posiciona do lado do Sully. Ela fala, saudações, meu nome é Jaina. Eu sou o... Digamos que eu seja líder desse lugar já há muito tempo. Mesmo antes da tomada do barão da cidade. Mas eu fico realmente orgulhoso de saber que o Yobama não estava certo. Era difícil acreditar nele, mas nós temos provas concretas agora que alguém, ou no, nesse caso, várias pessoas conseguiram sobreviver a Yahadol. Então, eu realmente espero que vocês tenham informações valiosas pra gente. Enquanto ela fala isso, tipo, o Sully tá dando um pouquinho de dinheiro pra ela, tipo, por trás, tipo, que ele perdeu a aposta. Depois que ela se apresentar, se eu desce do cavalo, eu quero, tipo, ajoelhar, eu quero pegar a mão dela e dar um beijo. Ela, tipo, aceita seu beijo e acena com a cabeça. Eu quero falar. Alguém sabe o que tá acontecendo. Eu quero ver ela. Você é muito bonita, sabia? Igualmente, você também. O Sully tá, tipo, te olhando com uma cara, tipo, muito brabo, assim. É o Uga. Tá merda. Oh, cara. O Sully tá, tipo, te olhando, tipo... Aí volta, eu dou uma olhadinha, tipo, de canto, assim, pra ele, tá? Tipo, eu dou, tipo... De canto pra quem? Pro Sully, tipo, enquanto eu tô andando pra ir embora, tá ligado? O Sully fala baixinho. Nossa, eu devia ter usado essa técnica. Droga. E aí, fica um certo silêncio, assim, os três, tanto o Sully, a Jaina e o Halleck olham pra trás, assim, pra essa pessoa que tá sentadinha no canto dela, não está falando nada, e aí a Jaina quebra o silêncio e fala, Snape, por favor, e aí ele, antes de se dirigir a vocês, porra, não tô conseguindo abrir, aqui, pronto. Agora... Jumpscare! Posso dar o jumpscare, se vocês querem o jumpscare. Caralho! Antes de se dirigir a vocês, o Snape, ele se apresenta pro... Ele se dirige primeiro ao Yobama e fala... É isso mesmo? Você tá trazendo mais moleque pra gente tomar conta? E aí o Yobama fala... Pega leve, Snape, pelo amor de Deus. Eles são heróis, tá? E o Snape, moleques do mesmo jeito. E aí ele olha pra vocês assim... Senhor, e aí volta ali. Tipo, não liga pra vocês. Mr. Potter. Vou dar um zoom aqui, vou dar um jumpscare na Jaina também pra vocês verem. Ai, que lindo. Vou dar um zoomzinho no Sully também pra vocês verem. Ok, me segure. Ah, não, só sei, droga. E o Halleck, que você já conhece, mas eu vou dar o zoom dele também. Gilf! Velho. Esse aí é Gilf. Gilf. E aí, antes do Yobama continuar, a Jaina fala... Eu sou o Arquimaga de conjuração aqui do colégio. Nós perdemos a maioria dos nossos professores e dos alunos na batalha. Então, sobraram poucos da gente. Então, qualquer ajuda, ainda mais ajuda como vocês, vai ser excelente pra gente tentar contra-atacar contra o Barão. Mas, infelizmente, nós ainda definitivamente não temos capacidade pra isso. Por mais que tenham passado 3 anos, é muito difícil. O alcance do Barão aumentou exponencialmente, então é muito difícil pra gente conseguir reunir alguma coisa, mas esperamos muito de vocês. Eu espero não pesar muito, dar tanta responsabilidade pra vocês, mas a gente realmente precisa de um milagre. Então. Tamo aqui pra isso. Tamo exatamente aqui pra isso. Estamos aqui justamente pra ajudar. Alguém sabe elaborar por que ele ficou tão forte? Quem? Aí o Yobama... Você fala isso, Flávio? O Yobama fala. Sim. Não se preocupe, eu vou detalhar mais sobre isso. Mas nós descobrimos a identidade dele. Mas só pra você... Aí você falou isso mesmo, hein? Falei, olha pro pessoal, nós descobrimos a identidade dele. Aí o Yobama, tipo, vira pra ele, tipo, com olhos bugalhados, aí... Nós vamos conversar sobre isso ainda, mas só continuando o que a Jaina falou, você já sabe, PowerPoint. Segura. Eu sou o Yobama...
Arquimago agora de divinação. Halleck ainda não é Arquimago, mas tem as suas, seus avanços no estudo de transmutação. E o Snape é nosso Arquimago de necromancia, é claro. Gostei dele. É o Arquimago aí de crimes contra a natureza. É, mas... Jaina, eu vou conversar com eles sobre o que eles conseguiram de informação. Vocês podem continuar debatendo aí, seja lá o que vocês forem. Sully, se você quiser ir com a gente, você pode ir também. Mas, vamos lá. Aí o Yobama vem pra essa mesinha aqui. Espero vocês sentarem. Só consigo imaginar, tipo, o Sullivan de Monstro S.A. toda vez que você fala Sully. É porque eu não vou falar Sullivan, tá ligado? É o apelido dele. Ah, não, mas tipo, mesmo se você falasse Sullivan também, eu ia pensar no coisa de Monstro S.A. Deixa eu... Tem como sentar meu cavalo na cadeira? Olha os caras aí, Rossan! Não, acho. Imagina o cavalinho sentado! Não cabe, a cadeira é muito pequena pra ele. Tá bem. Eu vou fazer ele sentar no chão, então, do meu lado. Ele vai ficar, tipo, sentadinho no chão. Ela. Ele. Cavalo sentado é, tipo, muito cursed, eu amo. Eu quero dar um pulinho, tipo, e cair sentadinho bonitinho. Dá um pulinho! Aí, quando o Tyra... A última cambalhota, eu quero, tipo, sair assim e dar um pulinho com ele. Quando o Tyra finalmente se senta na cadeira. Caralho, cadê a resistente? Ah, quando o Tyra finalmente se senta na cadeira, vocês veem o Snape lá no fundo, tipo, levantar. Tipo, levantar a cadeira e falar: viu, Yoma, mas é esse tipo de merda que a gente não pode deixar. Aí ele se senta de novo, que a Jaina, tipo, casta silence nele, basicamente. Ele continua, vocês veem, ele continua gritando, mas não tá saindo nada. Que a Jaina casta silence nele. Contando no Discord. Você vai perguntar isso pra quem, garantir? Aí, pronto, tem que responder. Pronto. E teoricamente você tem que perguntar, né? Pra quem sabe. Cadê? Aí é pica. Meu Deus do céu. Quando convenhamos que 10 anos já é idade suficiente pra aventurar. Então aventurar com 14 não tem problema. Meu Deus, tá. Qual que é a idade média desse mundo, porra? Seu cringe. E Obama vira pra vocês. Fala. O que tá acontecendo? Viram, ele, o Yobama vira pra vocês e fala: bom, vocês não foram os únicos que aprenderam coisas sobre o Barão. A pergunta que a Flower fez é muito pertinente. É, eu tenho certas informações pra dar pra vocês, mas vocês também têm certas informações pra dar pra mim. Então, quem quer começar? Vocês querem falar primeiro? Vocês querem que eu fale primeiro? Mestre. Não, eu vou deixar o pessoal falar. Eu reviro aqui a minha mochila e vou dar pra ele a centelha sombria. Não vou dar, vou mostrar pra ele, né? Só doce é importante, porque eu quero. Aí ele pega assim, isso é uma centelha? Uhum. E provavelmente essa lá dos pontos negativos. O Lafayette, ele tinha alguma dessas, de Obama, no próprio laboratório dele. O Algaris disse que na vida dele, na vida inteira dele, só viu 3 dessas e nenhuma se pareceu com essa. Aí ele pega assim, examina. Bom, não temos como saber pra onde essa centelha... Pra que plano essa centelha leva sem testarmos, mas isso é muito perigoso. Então no momento a gente vai deixar guardado isso aqui. Vocês preferem que fique na universidade? Vocês podem ficar com vocês também, se vocês preferirem. Chegou. A gente é muito ocupado que vocês. Memória. Eu estava aguardando até agora por caso fosse necessário. Então se ela vai ser de auxílio à nossa causa, eu acredito que seria melhor com a universidade. Sei lá, se fosse muito importante pra ele, por que ele deixou lá? Talvez porque o Logaris roubou dele. O Logaris não tava preso. Onde que a gente achou essa centelha? A gente achou com o Logaris. Mas a Sian fez essa pergunta. Conte o que você sabe, Yobama. Então, Yobama vira pra vocês. Então, pessoal. Eu sei que o Enki já deve estar careca de saber isso, mas eu vou começar com uma breve história, lição de história, certo? Coisa rápida. Mas há muito tempo... Mais de 100 anos atrás, em Cristália também houve uma crise, mas essa crise se resolveu em poucos dias, não foram anos como essa última. Nós ficamos sabendo, mesmo depois dessa crise, nós soubemos que foi um ataque de um demônio, mas que quando essa crise foi resolvida, ninguém mais lembrava dela, só seletas pessoas, especificamente a rainha daquela época, foi uma das últimas, únicas pessoas que lembrava do que aconteceu durante essa crise, que todo mundo esqueceu. Mas ela revelou pra gente que a cidade tinha sido atacada por um demônio. Esse demônio se chamava Sepharvarim. Então eu vou digitar aqui pra vocês. As duas pessoas que conhecem já gritaram já.
Eu tô em dúvida, não sei se eu conheço, meu Deus. Conhece, você conhece, definitivamente. Conhece. Oh, fuck, claro. E aí, ele fala esse nome, você é favorinho. É, quando ele fala esse nome, dorzinha de cabeça já começa a piscar em você, hein, Kido? E ele fala que Cefavarin atacou a cidade há muito tempo atrás, só que foi um ataque que foi resolvido rapidamente. E que, por mais que ele tenha sido resolvido, pouquíssimas pessoas lembraram, só a rainha e alguns outros aventureiros que ajudaram a acabar com a ameaça dele, lembravam. E aí o Yobama volta a falar e diz, Cefavarin, ele era de uma linhagem extremamente rara, que agora é, pelo menos eu espero que sim, mas que teoricamente está extinta, de demônios que eram especialmente adeptos em controle mental. Cefavarin tinha uma grande facilidade para dominar a mente das pessoas. E foi assim que ele eventualmente conseguiu dominar a mente do rei antigo de Crystallia, mas que ele foi derrotado e no processo ele morreu. E a filha dele, a rainha, nova rainha de Crystallia, ascendeu ao trono. Durante esse ataque, contudo, apesar de da cidade ficar livre, Cefavarin ele não foi morto, porque é extremamente difícil matar definitivamente um demônio, ou um diabo no caso dele. Então ele, em vez de ser morto, ele foi aprisionado num demiplano. Porém, quando o ataque do barão aconteceu, nós não tivemos opções, não tivemos como revidar contra ele. Então o máximo que a gente poderia fazer é espionar nele. E como em que vocês, todos que castam magia aqui, podem ou não conhecer, mas existe uma magia que se chama Scrying, que é uma magia que você conjura basicamente um sensor, que não tem limite de distância, que ele sempre vai ser conjurado próximo a uma pessoa ou objeto que você conheça. Então, o que eu tentava fazer é tentar usar essa magia no barão, mas ele é extremamente poderoso, então eu não consigo... Tento isso fazer isso todo dia, mas só uma vez eu consegui. E da única vez que eu consegui, foi a vez que eu peguei ele conversando, consegui escutar ele conversando com algum tipo de entidade, que eu não conseguia reconhecer a voz nem quem era, mas eu consegui descobrir o nome dele. O que eu chuto que seria o nome verdadeiro dele. O nome verdadeiro dele é Nerevarnox. Nerevarnox. E a gente já ouviu esse, mano. Não, vocês tomaram spoiler disso, mas não virou oficialmente. Ah, no mapa! É. Mas, sabendo desse nome, eu já conseguia... Por menor que seja esse tipo de informação, essa informação, quando eu percebi o nome dele, eu fiquei com a pulga atrás da orelha. Então o que eu fiz foi... Peguei nossos melhores espiões. E nós tentamos montar o que é... Poderia ser considerado basicamente uma missão suicida, mas que, no final das contas, nós perdemos muito, mas deu certo. Aí, no momento que ele termina de falar isso... Momento, preparação. Ele fala... Nós montamos um time de espiões para tentar invadir a cidade, especificamente em busca de qualquer fonte de informação a respeito de demônios, diabos... ou qualquer coisa relacionada ao ataque de Cefavarin. E o que a gente encontrou... E eventualmente... nossos espiões foram encontrados. Praticamente todos morreram. Mas uma sobreviveu. Que foi justamente a líder deles. E aí... No topo... Perto do teto dessa sala... Existe um globo. Aqueles globos de astronomia e tal. Todo ornamentado com ouro e tal. E vocês vêm pular... desse globo e aterrissar muito lindamente com um triplo carpado na mesa. Uma pessoa que só pode ser descrita como literalmente o Pablo Vittar, só que velho. É amigo do cara. Está aqui aterrissando, fez um triplo carpado super muito pica. E o Yobama olha pra ela e fala a própria, a líder dos espiões, que conseguiu a informação pra gente. E aí ela? E o quê? Olá, meu nome é Pablier Veitar. E Tyron, porra, eu achava que você tava morto. Onde é que você se foi? Nem me fala, mestra. Eu tava... Tenho muita coisa pra te contar.
Eu anotei tudo. Aí ela, tipo, se agacha assim do seu lado, coloca assim a mão no seu braço. Saudade, velho, saudade. Eu abraço ela. Porra. Eu abraço ela muito forte, muito forte. Pronto. Reuniões, gente. Vocês vêm a Pabllo aproveitar, abraçar o... Não consegue, não. Tyron. Pera aí que eu vou liberar uma parada aqui. Pronto, tem uma ficha dela também pra vocês lerem, foda-se. Jumpscare. Não, vou cagar, não pode. Nossa senhora. Ela é uma idosa já. Vocês percebem que ela já é velhinha, mas o cabelo dela ainda é fabuloso. Caralho, botaram um face filter foda, velho. Foi a ideia do Light, galera. É. Mas aí fica claro pra vocês que essa mulher já é a mestre do Light. E ela é uma mestre espiã. E quando no momento que ela começa a reconciliar com o Tyron, eles começam a cochichar e fofocar juntos. O Yobama continua a... continua a história de onde ele parou, né? Que ele falou que ela foi a única sobrevivente do time de espiões dela que conseguiu resgatar do... não do palácio, mas de um local, de um arquivo próximo do palácio, um livro que falava especificamente da história do Ser Favarim. E o Yobama continua. Ele fala que estudou bastante esse livro e que eventualmente ele descobriu que Ser Favarim teve vários filhos, várias crianças. Mas depois do que ele fez, todas as crianças foram mortas por próprios diabos, pelos próprios irmãos dele. O que aconteceu foi que o Ser Favarim queria, afinal de contas, era que ele queria montar, dominar o maior número de mentes possível, pra poder juntar um exército e ajudar os demônios. Se vocês sabem, existe uma guerra eterna entre demônios e diabos. Demônios que vêm do abismo, diabos que vêm do inferno. E eles guerreiam eternamente. Ser Favarim, em algum momento, nós não sabemos por que exatamente, mas ele decidiu trair os irmãos dele. Ele era um diabo. E ele decidiu trair os diabos e se aliar aos demônios. Filho da puta. Especificamente, nós especulamos que é porque os demônios, eles não têm tanta inteligência e tanta astúcia quanto os diabos, né? Os diabos são mais conhecidos pelos seus esquemas, pelas suas ludibriações, pelos seus pactos. Então, as mentes dos demônios mais fracos, né? Conseguem ser muito mais facilmente dominadas especificamente por uma pessoa tão talentosa como era Ser Favarim. Então, em algum momento, nós não sabemos se por atrás de poder ou do que, Ser Favarim se aliou aos demônios e travou uma guerra contra os diabos e utilizou e queria utilizar as pessoas do plano material como bucha de canhão. Mas os planos deles foram parados. Onde eu quero chegar com isso é que essas crianças, que eram todas filhas de Ser Favarim, foram todas mortas depois do que ele fez por os outros diabos, justamente por ele ser um traidor. Ou pelo menos achava-se que todas as crianças dele tinham sido mortas. Porque eu descobri que entre a lista de nomes que tinha nesse livro, um desses nomes era Nervarnox. Se Nervarnox era uma criança de Ser Favarim, ele era pra ter sido morto há muito tempo. Mas se o que eu ouvi, se o que eu espiei nele estava certo, ele está muito vivo ainda. Então, isso explica o fato de ele ter conseguido transformar basicamente uma cidade inteira em undeads e conseguido dominar, crescer tão rápido uma cidade do nada e invadir tão facilmente a cidade. Ele provavelmente tem algum tipo de talento para dominação de mentes, algum tipo de talento para charme. Eu suspeito que, aí ele volta a olhar para você, Enkidu, que aquele carregamento de olhos tinha alguma coisa a ver com isso. E ele tá olhando para o seu olho, Enkidu. Aí ele percebe, tipo, o que que você fez, garoto? É uma tese. Que tipo de tese? Uma um pouco mais radical. É. Então, esse tempo eu tentei estudar um pouco mais relação, sabe, física, que uma magia pode surtir em um indivíduo ou não. Olho de Sauron no meio de nós. Ele vira pra você, Enki. Ele tá, tipo, botando as duas mãos nos olhos e fala, a gente vai ter que tirar isso de você. Eu sei, mas você entende que... eu tenho 99% de certeza que esse tipo de... esses olhos foram utilizados pra dominar mentes. Então, se
você chegar em contato com Nerevarnox, em algum momento ele vai ter muita facilidade, provavelmente vai ter muita facilidade de dominar a sua mente. Você entende a consequência? Eu entendo, só que temos um problema. Que problema? Um problema sério com esse olhar. Foi durante o retorno que eu tive tempo de estudar mais minha relação física com ele. Estamos dividindo quase como se fosse uma relação simbiótica, digamos assim. Conforme eu me tornei mais forte arcanamente e como se eu estivesse enraizando em minha retícula, eu sinto o poder mágico crescendo dele no meu corpo. Aí você vê que o Yobama botou a mão na cabeça assim, tipo... É, eu tenho muita coisa pra te ensinar. Você precisa aprender ainda as runas do círculo de teleporte daqui da universidade. Eu preciso te ensinar essa magia pra você poder ir e voltar à vontade. Então, fora isso, a gente vai ter que estudar o seu olho também. Então, tem muita coisa pra gente estudar, Henk. Eu vou virar pra muita coisa pra falar. Eu vou virar pra Henk e falar assim, eu te avisei. Eu sei, mas o motivo da magia só é estudar. Ainda dava tempo quando eu falei. Ainda dava, agora não dá mais. Sabe por quê? Porque o segredo da magia é desafiar as leis do universo. Então eu tô correto em me arriscar aqui. Alguém tem que dar os tiros, né? Entendi. Aí o Yobama volta vocês minha promessa continua de pé, Henk. Eu conto contigo pra cumprir ela. Então. Vou dar uma risadinha assim, aponto pra ele. Mais make! Mas ele, o Yobama volta pra vocês assim, e ele tipo, começa a ficar intrigado assim. Mas é estranho ele ter voluntariamente tentado se tornar um vampiro. Ele provavelmente, se ele era filho do Sefaverim, ele já era inatamente, estupidamente poderoso. Eu não entendo exatamente o melhor. Acho que agora entendo porque ele quis se virar vampiro. Ainda mais juntando a informação de que vocês me deram, já que ele tinha... É, tipo, vocês não falaram exatamente isso, mas eu vou dizer que vocês falaram isso pra ele, que as duas pedras, além da pedra sombria, da centelha sombria que vocês deram pra ele, os espiões do Logarius falaram pra você que as duas pedras eram especificamente a pedra incandescente e a pedra dourada. E aí vocês falam isso pro Yobama e ele chuta. Tá, incandescente provavelmente leva pro inferno, o que faz sentido pra ele. Mas a dourada... Pro céu? Eu chuto que provavelmente pro Mount Celestia, que fica no plano celestial. Uhum. Aí ele olha assim pra ramear. Talvez você entenda disso, eu entendo pouco, mas... Aí ele, tipo, vocês veem o Yobama dar uma pausinha, conectar os... Tipo, pensar assim, ligar os pontos na cabeça dele. Ele puxa um livro assim, abre rapidamente. Tipo, esse livro é uma capa de couro com as letras vermelhas assim. Ele mostra pra vocês. Esse é o livro que a Pablier conseguiu encontrar em Cristália. E aí ele vai passando as páginas assim. E aí ele casta uma magia em uma das páginas do livro. E aí ele fala, agora com essa informação talvez eu consiga. E aí ele, tipo, vocês veem o olho dele virar pra trás, começar a brilhar azul. Vocês veem, tipo, veias azuis começar a, tipo, dominar, tipo, entrar na... se espalhar pela testa dele, pela bochecha dele, pelo nariz, como se ele estivesse absorvendo algum tipo de informação. E aí, eventualmente, o olho dele volta ao normal, ele fecha o livro de uma vez só, coloca o livro na mesa, pronto. É isso que eu precisava. Tá. Truques novos, mestre? Não, exatamente. Eu só precisava de um pouco mais de informação. Segundo, pelo que eu entendi, se essa pedra dourada, na verdade, era uma pedra que ele tinha desde nascença. E aí ele, tipo... Coloca o livro de volta na mochila. Alguém tá falando alguma coisa? Alô? Alguém falou alguma coisa? Ah, vou botar uma foto no Discord. Ah, tá. Depois eu... Enfim. Laura, tô me Mas aí ele fala pra vocês. Eu acredito que Nerevarnox não é só uma criança filha de Sefaverim. Mas se ele possui... Vocês têm que entender que... Uma centelha dourada é extremamente rara. Eu acredito que só existe uma no plano material. E ela ainda, tipo, não tem como ter sido roubada de lá, dadas as circunstâncias de onde ela tá. Depois eu explico pra vocês. Mas se ele tem acesso a uma pedra, uma centelha dourada, significa que ou ele é do plano celestial, ou ele foi pra lá em algum momento. O que sugere pra mim que ele é filho de Sefaverim com um celestial. E ele tem problema com os dois. Então,
Então ele é um descendente dele. Ele é o último descendente? Normalmente é uma maldição. Que carrega alguma maldição. Nevertheless. Tem. Por, fica conhecido que tradicionalmente os dois não podem cruzar, certo? Diabos e demônios não conseguem gerar filhos com celestiais. Então, pode ser um tiro no escuro aqui. Mas os registros que se tem de filhos de celestiais ou infernais são geralmente ou nascem com algum tipo de doença, não nascem, ou nascem amaldiçoados. Pera, calma. Eu olho assim. Eu apago a minha. Você é algo e a informação, né? E a informação que eu acabei de... Que vocês me viram conjurar aqui a minha magia de divinação. Sou arquimago de divinação, afinal de contas. A magia que eu consegui conjurar agora foi não só pra deduzir a informação de que ele é filho de um celestial, mas deduzir a natureza dele. Do próprio ser e da natureza dele. De como ele é tão poderoso. Ele volta a olhar pra você, Flower. Respondendo a sua pergunta, finalmente. De como ele chegou a ser tão poderoso. Não é só porque ele é filho de celestial e de infernal, de diabo, ao mesmo tempo, que já sugere um poder absurdo, por isso que normalmente a criança nem nasce. Mas ele conseguiu formar-se novo, como um corpo, literalmente não morrer, não crescer normalmente, não ficar doente nem nada. Mas ele foi amaldiçoado em troca. A natureza da maldição que esse tipo de ser tem é que geralmente eles não são imortais, como são diabos, como são celestiais. Eles passam a ser mortais. A segunda, nós sabemos que esse tipo de ser, ele não consegue, novamente, não consegue ter filhos. Ele não consegue. Para de desenhar em cima da minha mestra aí, por favor. E ao mesmo tempo, ele também meio que fica refém do destino, certo? Ele não tem como controlar as próprias ações, geralmente. Então, ele é mortal, ao contrário dos pais dele. E ele não pode ter filhos, ao contrário dos pais dele. Ele é o último descendente de Sephavarim, então essa é a maldição do último descendente, finalmente. Caralho, falou o nome da mesa! Isso é da família. Eu achei a maldição do último descendente. Essa é manco. Nice. Se a gente sabe que ele é amaldiçoado por ser uma criança impossível entre Celestial e Diabo, então faz muito sentido ele ter ido atrás de virar um vampiro. Porque vampiros são imortais. Exato. Naturalmente. Bom, já que agora sabemos que ele definitivamente é mortal, mas não mais porque ele é um vampiro, e que ele, segundo ele, vira pra você, Sully, e fala: nós sabemos que ataques físicos não funcionam contra ele. Bom, você quer falar mais sobre isso, Sully? Especialista em mortos-vivos? Na verdade, eu sou especialista em... em matar. Qualquer criatura? Se sangra? Os olhos da Enkidu estão brilhando ambos. Prossiga. Primeiramente, nós tentamos uma aproximação mais... discreta. Certo. Tentando evitar o máximo de contato possível. E percebemos que ataques, pelo menos, os realizados não surtiram efeito. Mas quando fomos... ai, peraí, gente. Me engasguei. Tá. O Sully, ele fala que quando eles foram... Quando eles perceberam que o ataque à distância não surtindo efeito, eles tentaram o próximo passo, que era o ataque corpo a corpo. Porém, só ele fala que quando eles tentaram chegar perto do alvo,
houve uma... Eles sentiram uma presença, tipo, quase que comparada a uma divindade. Então, tipo, só de chegar perto era impossível chegar ao combate corpo a corpo, então. Foda. Tivemos que bater em retirada. Isso é complicado e vai ser um inferno de se lidar. Pelo menos dois infernos dos nove de se lidar, dificuldade, isso é... A gente já sabe que esse cara é um filho da puta, mas para pra pensar, mano. Ele contratou a gente pra gente ir ver os caras que tava atacando o lugar, que ele sabia que ele tava atacando porque eram os caras que tava com o olho. Aí a gente pegou o olho, ele mandou a gente levar pro cara pra analisar. Aí quando a gente chegou lá pro cara pra analisar, ele falou que a gente traiu ele, sendo que a gente fez o que ele mandou. Aí o Yobama vira pra você. Eu acredito que ele traiu ele no momento que vocês... Ah, o quê? No momento que quê? Investigaram a cripta que eu pedi pra vocês investigarem. Eu acredito que aquele lugar... Eu acredito que aquele lugar era o local onde ele tava produzindo mais olhos. Então no momento em que vocês invadiram aquele lugar, ele considerou traição. Até porque vocês não voltaram pra pegar a recompensa dele. Mas... O que eu não falei pra vocês ainda é que... Por um curto período de tempo, eu acredito que Indoril era um estudante da universidade. Eu não era professor na época, e eu não era da sala dele. Mas eu tenho vagas memórias de ter visto ele. E pode ter sido lá onde ele aprendeu... Talvez tenha expandido seus conhecimentos de controle mental, ainda mais especificamente como transformar isso num dispositivo fixo, como são os olhos. Então, suspeito que possa ter sido o motivo dele ter mandado vocês pra mim, pode ser o mesmo motivo pelo qual ele usou a da universidade pra transportar os olhos. Eu imagino que tinham pessoas aliadas dele dentro da universidade antes do ataque, obviamente. Você sabe se não tem mais? Definitivamente não, porque os que estavam aqui ou morreram ou se aliaram a ele antes da batalha. Ah, faz sentido. A Pablia, ela me pediu lá no início pra eu ir numa missão pra eu investigar mais sobre o Barão, porque o Barão, ele apareceu do nada, como tu mesmo sabe, né? Ele criou aquela cidade muito agora, rápido, sim. Muito rápido, do nada, e ele ficou muito influente do nada. Então isso já abriu o olho da Pablo e ela falou, olha, Tyran, dá uma olhada lá, olha o que é esse cara, o que tá acontecendo. Então, basicamente, essa era a minha missão. Por isso que eu continuei com vocês até então, porque eu tava em missão de saber quem era aquele cara. Você, mas agora tem que confiar na gente, porque nós somos a última linha de frente entre talvez o próximo fim do mundo e o que tiver depois dele. Mas quem somos nós no final, Enki? Nós somos um bando de... Amigos que a gente fez no caminho. Somos um bando de poucos envolvidos. Isso eu, eu dei a brecha! É, tô falando. Eles não pegaram ainda. Eu vou pegar. Fala o nome, nós somos. Nós somos bota, o quê? Vingadores? Bota a musiquinha, fofo. Os Vingadores! Eu devia botar, né, velho? A música de vocês, por enquanto, vai ser essa mesmo. Não sei quem nós somos. Nós somos Vingadores. Pelo Barão, nós somos... mais Agora a gente tem um legado pra cumprir, não é mesmo? Aí. Por um segundo, tchau. Vai ser Vindices mesmo? Por mim pode ser. É? Não precisa perguntar agora, ninguém perguntou oficialmente pra vocês. Mas é só a gente não pode ser os Vindices, porque parece muito Vin Diesel. Não. Escaralhou. Virou foda. Família. Vindices. Vindices. Os Vingadores e Pecadores, foda-se, não, mentira.